to kanta di slogan but bay ripra ku den korant nang lokal tabay salin formulario kubo por yena bu number yena bu telefon bu address i slogan i esa kita no tin costo adicional na je but this corda e parte aqui na foi de democorant e bota hay un buzón aqui na sede de map onde kubo por depositar esa aqui e bota lo ta participando tamo ba premium nang cash e manema bisa ka ba iPad, iPod e BlackBerry. Com isso aqui, me quer invitar. Tu eres diseñador nan Bahamas, tu eres nan kuta afina ku pintamento, creatividade, kuta gusta de usa nan fantasia, pa sentibo liber pa participar na e campanha aqui ku lota uno, seguro, hope excitante, nosa hope excitante pa começar que isso aqui e nosa seguro ku ele baita de bom resultado para o partido e para o povo em geral. Essa é uma boa pergunta. Nós decidimos para largar a parte que não completamente abrir para o desenhador, que men, sua mente pode estar livre para ir em que direção que está sente com o logo aqui. Não. Naturalmente, tem um grupo de jurado que na final de saque 25, não, de Suécia 5, não, escolhe o melhor logo. Pero no necesariamente me se tomará na sun anterior. E porta completamente novo, completamente diferente e pues sin deliver para Biden que direção que da sinti questa aqui. Non necessariamente, me certa e parha putar a caracterizar of a representar map para hopi aya, para hopi delicada, tampoco me certa e solo non se lava idea a que abri para cada quien su creatividad. E porta algo completamente novo, e porta também um remake, maneira tanta chama, de logo na existente também, por isso que não se larga na cara quem sua fantasia. Maneira reta cabeça, nós também escolher, o grupo de jurado também escolher 25 finalistas, qual de essa que não, nós logo larga na urna pública, via de Facebook, isso não, quando tem Facebook, tem a possibilidade de vir mirar aqui na sede, que também o ordo expõe na sede, e na logo vai fazer uma votação, e a medida de votação aqui, junto também com parte de partido MAP, de membro de MAP, lo hace ahora a escogencia de ESAC. Me se remarca también que el slogan y el logo también tienen premios diferentes. Para lo que te trata, el logo, el primer premio que ESAC lo va a hacer, lo va a estar de 2,000 forint, pero también tienen diferentes premios de iPad, iPod, tienen BlackBerries también, diferentes premios. Para lo que te trata, el slogan, lo tiene el primer premio para el primer slogan ganador, que es un que nos lo va a usar, lo da 1,000 florin cash, y el siguiente premio nan lo da 500, 300, 50, 200 y 100 florin. Es aquí el premio nan que te va a tener. Nos hace énfasis también que nos lo preferimos de tener mucho nan de 5 años para arriba. Entonces, nos está escoger el joven nan y para comenzar que nos involucraran, pero sí, nos pone énfasis que me trata de 5 años para arriba. El derecho nandi el logo, el derecho nandi autor siempre lo va a dar, lo va a reconocer el autor del logo, pero el derecho nandi financiero de Isaki, lo queda para MAP, y Isaki significa que el derecho nandi que nos tiene ahora es de usar el logo en cualquier momento y de cualquier forma de Isaki.